Como é? Cara, dando saudade pro cara, otário. Ah, tá acabando aqui. Não, de boa, espera. Porra! Cinco! Pega, amor, eu queria arrumar essa aqui. A tela, mano, tá muito grande. Não, mas eu já tentei, não dá não. O jogo todo a gente fica normal, mas a parte do tab lá que a gente aperta pra ver as armas. Dá uma merda. Não, macho, eu liguei ela com o cabo já. Deixa eu reiniciar aqui. Agora essa porra não vai dar certo.
Cheguei. E aí, o que tá do quê? O que tá do cabo? Não, se deu certo. Eu tô abrindo agora o jogo. Beleza. Ah. Cara, incrível, você liga o OBS, mas achei pronto, mano. Buga tudo, velho. Acho que tem que ter uma máquina mais potente pra isso aí. Eu também acho, velho. Mas eu acho que será que é só memória, mano? Ou é internet? Não, não tô tão mentindo, não. Tô só que tô gravando pra me ver onde tá. Já viu o Fraps? Que é isso? É uma ferramenta que grava também. Essa? É, só dá um play lá e ele começa a gravar. Nossa. Teve uns vídeos que eu gravei antigamente, eu gravava com ele, ele é leve. Tem ele, tem o. Esqueci, tem um. Acho que é Action, nome de um vermelho, que tem uma bolinha vermelha. Olha aí, olha que só, mancho. Tem um que é. Talvez seja melhor que esse aí. Tô carregando o celular agora, mano. Tava com 1% só. Travou que parou a tela agora. Espera aí, se eu tô só testando aqui, eu vou tentar que eu tenho entrado certo. Beleza. Eu entrei na partida aqui só pra testar. Uhum. O HD, o HD desse lá. Deu certo não. Tá do mesmo jeito. Que escroto, velho. Pois é. Não sei nem o que é que tá acontecendo. Travou.
Vai tomar no cu. Só me deu um na cabeça, velho. Ele tá com a ump, aí eu fui atrás dele. Aí ele virou, já tava com a escopeta na mão.